senhor Leandro. Eu tenho o Cão do Adar, o nosso amigo de Irlanda aqui da Arco. Eu vou oferecer a todos que estão na Arco de Nanterre. Vai tocar a música que é Sumos de Nanterre e quero oferecer a todos da Associação. Ora, ouvir a de Santa Mar.
palmas.